Aí, É. gente, estamos voltando com o detonado, né? Deixa eu baixar esse volume da porra, filho da puta. Aí, tá, subiu Gabriel, quatro. vai jogar. Vê se tu Não? derruba a mesa. Tá, corta a candeia. Tá, vai, jogar. Quem disse? É. Tá, no Tá, aqui eu último. não lembro muito o que fazer, mas já que tem essa alavanca, eu vou puxar. Ui, isso? Deixa os tênis jogados no meio do caminho, agora deixa Cala a com. boca, filho da puta, é? É. Tá, daí, gente, é nóis na frita. A gente ia fazer uma edição especial hoje, só Só que que deu daí um o, a mãe imprevisto. do Eduardo, é, a mãe do Eduardo teve uma infecção hospitalar e provavelmente. Não vá para o hospital. E provavelmente a gente só vai poder fazer isso o especial terça-feira. Não, quarta, se der. Se o Bruno Se quiser. der, eu não sei se eu vou dar porque eu só tenho que ir para Você não. academia É. Porque ele e não sabe se vai coisas. dar, entendeu? É, Porque daí. ele dá todo dia, mas aquele dia ele não sabe, né? Dá todo dia. É, tu não sabe se vai dar. Ah, daí tu pausa o tempo, daí tu desce aqui, aperta o quadrado pra descer. Aí tu vem rapidinho aqui, aperta R1. Vou puxar Eu não sei lá. como é que o Kratos não se afoga, né? Tem um Quem fogo. disse que ele não se afoga, hein? É. Tá, eu não sei quem Por que tá. será que ele é tão branco, né? Tá, olha aqui que legal. É. Vai pra cima, não? Vai pra cima primeiro! Isso. Aí tá, você vem pra cá. Deu dois pulinhos. Mentira! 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 Ai, como vai você? É, que normal, velho. Tá, a gente não sei se vai A conseguir. gente não sei. Tá, agora tem que puxar essa alavanca, né? Nós não sabíamos que vai dar de fazer todos os vídeos com a câmera do pai do Daí Gabriel. o Bruno trouxe a câmera dele, daí É, não é vocês. tão boa e vai ficar vídeo só de 5 minutos. Então não é estranho. É, mas tá de Não boa, vai daí a gente tá dar. fazendo de 5 em 5 minutos aqui, tem alguma coisa? Ah, tá matando! Cala a Foca. boca, cara. Vai ter que falar tudo o que tu fez. Sério? É. Porque eu fiz bosta? Não, tá certinho. Tá, e agora? Vou fazer tudo de novo? É. Ah, êêêê! Não, só passa. Motherfucker! Não, não precisa puxar a alavanca, já puxou? Ai, eu Assim. falei. Mentira. Mentira! Agora tu puxa essa buçã aqui, mano. Aí tu não faz essa Tu puxa porra! o bucetino. Aí tá, só vem nadandinho. É Rio, bro. É rápido, senão não vai dar. Shoryuken! Para, cara. Rock and roll. É. Sério, para. Tá. Tá, isso aqui a gente tem que puxar Tá, mais. tem que quebrar a parede ali atrás. Falei. Quadrado, quadrado, triângulo e pega o baúzinho. Aí tá, mais um Gorgon. Ah, acho que Com não tem nada Gorgon. ali. Tem que levantar esse buçanho aqui, eu acho. Buçanha? É. Mal. Aí. Agora quebra a parede com o super dado de cabeça do Kratos. R1, segure só. Tuf. Aí tá tudo pertinho pra subir. Buf. Ou não? Não, primeiro puxa a alavanca. Esse Ah, não tá. adianta, é da ordem, mas é mínimo. É uma Tá, daí tu porra. puxa essa cara aí. Vai esvaziar a água? Não, não, deve. Falou? Bom dia a todos, sabe? Para o céu. Cala a boca. Inferno. Tá aí agora. Tá, de novo eu desrosquei a alavanca. Calma aí, agora. Ah. Ah, não deu. Ah, Quem não disse? deu. Não, eu pensei que tu ia conseguir todos os dias primeiro. Não, não faltava tentando. Desrosqueia. Desrosqueia. Tá, o que que tem pra trás ali? Ali vai ter uns monstrinhos. Eu vou matar? É. Não, deixa ali plantado antes. Então, a gente faz isso ali. Não, não dá. Tem que, tipo, quando tu vai puxar o último dessas merdinhas aí, vai sair um monstro. Tu tem que primeiro matar os monstros, depois sair pra cima e fazer umas merdas. Aí vai ter um Tá, e monte a de bicho. escadinha? Primeiro sobe na escadinha e pega os bonzinhos. Por que Foi será aqui que a que. gente parou no último vídeo. É, que deu um problema. É porque a bateria acabou. Não, eu tinha que ir embora. Não, porque a bateria tava no fim mesmo. Ah, é? É. Por isso não é estranho, porque a gente tá repetindo. É. Tá, agora não Tá, sei. daí tu desce. A gente tá adotando diminutivo, né? Sei lá. Baúzinho, monstrinho, Foda-se. escadinha. Foda-se, meu pai. É. Foda-se, seu cozinho. É. Aí solta, solta e mata o bicho primeiro.
Tá vendo esse? Não! Ah, eu vi no último vídeo lá. Troca! É, tá ligado? Improvável? Ah, seu cara é. Troca! Ah, nosso cara! Troca! Ah, só pro sangue! Bolinha! Troca! É. Troca! Quadrado! É. Troca! Buçanho. Ai, que eu tô buçanho, né? Vai tomar no cu. Vou matar os monstros. Quer saber? Eu tô cansado de assistir. Opa. Isso. Eu vou fazer um jogo de troca enquanto a gente joga. Não. Por que não? Porque eu tô jogando. Não, mas então, tipo, a gente troca as palavras que a gente faz, vamos lá. Tá bom. Tá. Um tributo ao Improvável, que é o meu programa favorito, e quando eles vieram pra Florianópolis, eu vou. Troca. Eu não vou. Troca. Quem disse que eu vou? Quem é Improvável? Porra é essa? Vai tomando. É. Pula. Troca. Anda. Troca. Se rasteja no chão. Eles já estão fazendo isso. Ah, é, né? Pode crer. Arranca a cabeça dele. Troca. Arranca o saco dele. Arranca a outra cabeça dele. Cala a boca. Cara, deu um ataque de riso, velho. Ai, pegar um sardinho. Ai, fudeu. Fudeu. Mais um? Porra, mas que cacete. Troca. Que buçanho. Troca. Caralho. Cara, fica divertido. Troca. Fica horrível. Troca. Por que eu pensei nisso? Troca. Você é óbvio que eu vou falar agora. Troca. Cala a boca. Troca. Arranca a cabeça dele. É. A outra cabeça. É. É. Uma avaliciosa. Aleluia. É. Troca. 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 Tá, tem... Tô zoando. Tá, agora tem aqui. Para o tempo. Troca. Troca aí. Deixa o tempo correr. Troca. É. É, bicho, para. Tá aí agora. Sobe aqui? Sobe. Sobe rápido. Sobe bem rápido. Ah, tá, vou voltar aqui. Vai rápido, antes que essa porra desce. Troca. É. Acho que essa porra sobe. É. Vai, corre. Corre. Vai pulando, né? Pra ir mais rápido. Agora espera. Para o tempo. Para o tempo. Vai lá e clica R1. Daí vai virar a torção. Aí. Pula. Pula. Aí. Pula. Aê! E agora? Agora? Isso. E agora? Puta! Ah! Ah! Tu não sabia desse, né? Cara, dessa eu não sabia. Gabriel descobre mais um! Cara, dessa nem eu joguei, me sabia! Sério? Sério. Aí, galera, lugar novo. Joguei, você tá vendo? Te humilhamos! Mas fudeu, mano, seu bicho. Cara, dessa nunca que eu ia descobrir. Eu pensei que era... Pensei que era outra coisa. Pensei que era enfeite, alguma coisa assim. Pô, dessa eu nem... Meu, já descobri umas 4 coisas só você fazendo cagada assim, cara. Aham. No God of War 1 eu descobri 3 coisas. Phoenix Feather, Dark Dragon Eye. O Gabriel às vezes tá jogando assim, ele pula num lugar que nunca vou pular. Ninguém pula, que parece que vai morrer. Daí a gente vai lá e tem um baúzinho, desgraçado. É, ai, meu caralho! Tem um quadrado, é melhor. Ah, pode crer. Quando tem muito monstro, sempre usa esse daí. E esse cachorro morre rápido, então... É, mas se for monstro muito fodão, ele vai te defender de seus ataques e vai te matar. Então, não utilize. Depende da ocasião, velho. No caso. Agora essa parte é um cu. Tu vai ter que esperar essa portinha se abrir. Essa porta uma merda. Ficar botando... Deixa eu olhar o tempo, vai acabar o tempo, porra. Então tá, falou, a gente conseguiu no próximo, tchau.